Olá, pessoas! Quem é o pai da bebê de Emiciloma? Mistério! A bebê tem apenas 1 mês e meio e já tem uma vida misteriosa. Emiciloma confirmou a gravidez em fevereiro deste ano e que deixou amigos e familiares muito surpresos. Há boatos que Emici engravidou durante a farofa da GK e que a gestação era de risco. A funkeira nunca entrou em detalhes de como engravidou e muito menos quem era o pai. No início da gestação, Emiciloma disse que não mostraria o rosto do bebê por causa da exposição na internet. A bebê de Emiciloma, a Melanie, nasceu em 9 de setembro e Emiciloma mudou de ideia e falou que mostraria o rosto da filha a qualquer momento, quando sentisse preparada. Em 26 de setembro, Emiciloma compartilhou as primeiras fotos da bebê, dizendo que tinha conhecido o amor da vida dela, mas a identidade do pai ainda é um mistério. Ela diz que os dois são amigos, mas que não tem sentido falar quem é o pai, já que eles não são um casal. Dias atrás, um amigo da funkeira usou as redes sociais para negar que fosse o pai da filha de Emiciloma. Falou dos ataques, né, que a namorada dele estava sofrendo. Esse amigo é nada mais, nada menos que o surfista Nakajima. E aí, o que vocês acham? Quem pode ser o pai do bebê de Emiciloma? Quando eu tiver alguma novidade, eu trago aqui no canal para vocês. Então, gente, siga o canal, curta e compartilhe essa notícia. Até mais!